Isso deve bastar.
Agradeço muitíssimo, senhorita Fry. Agora eu poderei prosseguir com a instalação da nova linha. Se eu puder ajudar em mais alguma coisa? Certamente. Por favor, volte para me visitar. Eu estava brincando com esse dispositivo. E anotei a fórmula aqui para você. Ele não está perfeito ainda. Mas ele funciona.
porque estou aqui não significa que eu não possa cuidar de você. Já é perto demais. Você não quer me irritar hoje! Quando chegar aí, vou tirar todo o seu sangue!
Thank you.
Ah, senhorita Fry! Eu estava aqui mostrando pro Jacob a primeira mensagem recebida pelas linhas reparadas. Ah, e você pode ficar com o lança-cordas. Conseguimos obter outro pro seu irmão. Bom trabalho. Muito obrigado. Não há de quê, senhor Bell. Agora já podemos defender a imparcialidade e liberdade de expressão. Imparcial e livre é bom, mas curto é melhor. Fry, que humor cáustico. E com isso, precisamos partir. Boa sorte pros dois e contem comigo a qualquer hora. Agora que já lidamos com aquela distração... Quem é aquele? Ah, mas então você não sabe? Que belo trem vocês têm aqui. A senhorita McBain estava me falando dele. Meu nome é Ned. Como vai? Não vou tomar mais do seu tempo. Caso queiram aprender um pouco sobre os melhores sistemas de trânsito do mundo, estarei neste endereço. Vamos prosseguir com a busca pela peça do Éden. Temos que retomar Londres dos Starrick. Quais são os meus alvos? Ainda não é hora. Não vim até Londres para caçar artefatos? Primeiro entenda a dança, só depois se torne o dançarino. Ah! Então vai continuar de onde o pai parou? Alguém precisa. Eve, encontrar o artefato dos precursores nos ajudará a descobrir o que os Templários pretendem. Jacob, tenho informações sobre aliados do Starrick para você. Aqui. Este xarope calmante se tornou o único remédio disponível em Lambeth. Leva o nome do grão-mestre templário. Já era hora de visitar o doutor. Eu não vejo aquela cura chegando tão cedo. E o que você vai estar fazendo, se é que pode dizer? Você sabe muito bem, rastreando a peça do Éden. Aproveite seus estudos. Estarei matando templários.
Fry. É um prazer ver você. Essa roupa está em frangalhos, Fry.
Ana! Huh?
Sua cabeça vazia. Gostaria de um volante, por favor. Espere aí um minuto. Droga. Nada é feito direito por aqui. Senhorita Eve! Fiz uma coisa terrível! O trem não quer parar! Fique com o volante. Huh?